Boa tarde, pessoal. Está me ouvindo todo mundo, certo? Bom, antes de começar, eu gostaria de pedir as desculpas a todos por ter começado 15 minutos um pouco mais tarde, porque se vocês vêm na programação, ia ter uma apresentação da pós-graduação do Departamento de Física da UFPE. Só que o professor teve um compromisso e o vice-coordenador ficou doente, então a gente só adiou esses 15 minutos, mas depois a programação vai continuar normal. Vai ter a palestra do professor Anderson e depois do professor Vanderlei. Ok? Desculpem, então, por os transtornos aí. Bom, meu nome é Albert. Eu sou o atual presidente do OSS Student Chapter. E também, antes de começar a falar sobre o que é a OSA e o que é o Student Chapter, eu gostaria de agradecer a presença de todos vocês aqui, a participação de todos. Esse simpósio é voltado para vocês, estudantes. Eu gostaria de agradecer a presença dos professores, aqueles que estão presentes agora e aqueles que estão por chegar. Muito obrigado por ter aceitado o nosso convite. É importante também o apoio da Universidade Federal de Pernambuco e do Departamento de Física, obviamente da OSA e três agências de fomento brasileiras, que são a CAPES, a FACEP e a CNPq. E também muito importante para nós o apoio dos patrocínios por parte das empresas, que são a Photonics, a Torlabs e a Datasonic. Eu gostaria de agradecer ao professor Cidi por ser o coordenador do Student Chapter e desse simpósio, ao professor Edilson, que ele não está presente aqui, mas ele é o vice-coordenador desse evento. E eu gostaria de agradecer também a todo o Student Chapter por ter voltado seus esforços para poder fazer esse simpósio agora, e eu sei que eles vão continuar se esforçando até o final para que tenha ótimos resultados. O que é a OSA? A Optical Society foi fundada no ano de 1916, com o objetivo de promover a geração, aplicação e difusão de conhecimento sobre ótica e fotônica em todo o mundo. Atualmente, a OSA possui mais de 19 mil membros em mais de 100 países, dos quais 5.200 são estudantes e 250 são pesquisadores ligados às empresas, às indústrias. A OSA também tem um grupo de estudos chamado Student Chapter, que são mais de 360 Student Chapters distribuídos em 75 países, dos quais um 76% está fora dos Estados Unidos. A óptica também possui publicações acadêmicas, como são muito importantes, como são a Optics Letter, a Optics Express, JOSA-A, JOSA-B, Applied Optics, Óptica e mais de 12 revistas de publicações acadêmicas. Além disso, ela tem a Optics and Photonics New, que é uma publicação não acadêmica, não de resultados científicos, mas de divulgação, onde eles falam sobre as últimas coisas que se vêm pesquisando em óptica em todo o mundo. E um dado importante também é que 34 prêmios Nobel são membros da OSA. Okay? Para tornar-se membro da OSA é bem simples. Vocês precisam acessar a esse site. Tem uma opção aqui que diz Membership and Education, e vocês precisam preencher alguns formulários com seus dados e pronto, são membros da OSA. Quais são as vantagens de ser um membro da OSA? Para nós estudantes, a taxa de inscrição é bem baratinha, são $15. E com isso, nós temos direito a uma assinatura grátis da Optics and Photonics New e da Physics Today, que chega a seus domicílios, às revistas. Nós também temos desconto na inscrição em conferências da OSA, tipo a Clio, a Frontiers in Optics, que eu vou falar daqui a pouco também sobre isso. Temos também acesso a várias oportunidades profissionais. Em estes dois sites aparecem algumas ofertas laborais para aquelas pessoas que trabalham em ótica. Tem auxílio a estudantes e premiações, que são recebidas em dólares, que agora está muito bom, né? E formar parte de um grupo de estudos que é o OSA Student Chapter, que é um grupo a nível mundial, né? Então, se eu não estou errado, existem hoje aproximadamente 10 Student Chapters no Brasil. Se não existe na sua instituição, vocês podem formar um OSA Student Chapter. Novamente, é bem simples, vocês têm que acessar a esse site, o site da OSA, e existe uma opção chamada Start a Chapter. Você só tem que cumprir alguns pequenos requisitos, que é ter pelo menos 5 membros, mais um coordenador, que tem que ser um professor. Você tem que dar um nome para seu chapter. Formalmente, tem que eleger um presidente, vice-presidente, secretário e tesoureiro.
preencher alguns formulários e pronto. Vocês têm um Student Chapter na sua instituição. Bom, existem 360, 75 países. Eu acho que essa imagem não está atualizada, porque já tem mais aqui em Sudamérica. E as vantagens de iniciar um OSS Student Chapter é que logo no início vocês ganham $250 para realizar atividades de confraternização, fazer as reuniões, as formalidades do chapter e começar a fazer as atividades do Student Chapter. Vocês podem ganhar desde $100 a $750 pelas atividades anuais que têm pelos Student Chapter. Vocês no final do ano fazem um relatório, enviam para a OSA, a OSA avalia cada um desses relatórios e as melhores atividades podem ganhar desde $100 a $750. Temos o programa Traveling Lecture Grant, que é pelo qual agora o professor Sabino está participando em nosso simpósio. Isso é um programa que traz a um pesquisador de alto nível internacional para poder dar alguma palestra, poder dar algum curso em seu Student Chapter. Ok? E também a OSA fornece o Student Chapter Media Kit, que é para levar a óptica para o ensino fundamental, para as escolas, ensino básico. Sim? São elementos básicos da óptica que podem fazer experimentos bem simples. E outra vantagem importante é que a viagem paga, a OSA paga uma viagem para uma conferência chamada Leadership Conference, que é realizada anualmente nos Estados Unidos. É uma reunião de todos os Student Chapters de diferentes partes do mundo e, ao mesmo tempo, vocês podem participar do evento que é a Frontiers in Optics. Dessa última vantagem, o Student Chapter Recife tem usufruído muito. No ano de 2011, essa conferência foi em San Diego. Essa conferência é o domingo e a segunda começa a Frontiers in Optics. Nesse caso, nossos representantes foram a Natália e a Milgia. No ano de 2012, foi em Rochester. O representante foi o Anderson. No ano 2013, o Anderson já não era o representante, mas ele foi também lá, por um apoio da OSA também para os Student Chapters. E o representante foi o Pericles, mas por aí deve estar o Pericles. E no ano passado fui eu. E eu também devo estar por aí, porque eu não me achei. Eu achei minha mão, pessoal. Não me perguntem por que minha mão, mas sou eu quem está aí, ok? Bom, mas algo importante é que nessa conferência, além de você poder interagir com outros participantes que representam o OSA Student Chapter, vocês podem participar da Frontiers in Optics, que é um evento de alto nível na óptica, onde vocês podem participar de muitas palestras importantes e conhecer a muitos pesquisadores importantes de nível mundial na óptica. O ano passado eu tive a oportunidade de conhecer a William Mohrner. Bom, já tinha conhecido aqui no Departamento de Física. Eu voltei a falar novamente com ele lá na Frontiers in Optics. É o Prêmio Nobel de Química do ano passado. E vocês podem ter essas vantagens de poder conhecer a eles. E esse ano, nosso representante, o vice-presidente, o Felipe Lang, que vai ir para San José, na Califórnia. Certo? Bom, agora eu vou focar um pouquinho sobre o que é o Student Chapter Recife. O Student Chapter Recife foi o segundo Student Chapter fundado no Brasil. Ele possui 33 membros, dos quais 17 estão trabalhando ativamente. Alguns já se formaram, migraram, são professores, pesquisadores, enfim. Mas continuarão sendo eternos Student Chapter Recife. O Student Chapter é formado por estudantes de física, engenharia, ciência de materiais e odontologia. Então, aí temos o Alan, o Felipe, eu, o Anderson, o professor Sidi, o Alexis, a Sandra, Talita, Andrea, Jemima, Jesus, Alexandre, Natália, Manuel, André, Melissa, Igor e Henrique. Eu não esqueci o nome de ninguém. Bom, teve algumas carinhas aí que não estavam durante essa foto, mas que também são representantes do Student Chapter, se bem que a Mirjam e o Rafael e a Natália também já se formaram, mas eles continuam sempre apoiando. A Jacqueline é a que realiza todos esses designs bonitos do Student Chapter, certo? Desculpe aí, pessoal, mas é uma designer exclusiva do Student Chapter Recife. E o Ronaldo, que sempre apoia também com sua experiência aí para o Student Chapter. Bom, dentro das atividades que o OSA Student Chapter Recife realiza, é usar o Optic Suitcase, que dá a OSA,
para poder, que são elementos ópticos bem simples, que podem fazer experimentos bem simples de ótica e poder levar essa ótica para as escolas, certo? E bom, outra das atividades, e uma das atividades principais que realiza o Wasser Student Chapter é o simpósio de laser e suas aplicações. Esse ano nós estamos na 10ª edição, vocês podem observar aí que a gente tem evoluído muito desde o primeiro cartaz até o cartaz de agora, o 10º evento, né? Esse foi o evento do ano passado. E a gente também realizou o primeiro IONS, que foi no 2010, o primeiro IONS da América do Sul, certo? Bom, e esse é o 10º simpósio de laser e suas aplicações, que vocês estão participando agora. Eu gostaria de agradecer a presença do professor Jean-Claude, o professor Oliver Benson, o professor Sabino, o professor Kim Han Hong, eu não sei se se fala assim, o professor Sidi, o professor Anderson, o professor Márcio, o professor Severino Alves, o professor Moisés, o professor Vanderlei, o professor Sebastián de Padua, a professora Martínez Chevrolier, o professor Anderson Zanardi, o professor Carlos Lenz e duas representantes da indústria, como são a Miriam e a Vanessa Lucicali, da Newport e da Thor Labs. Eu gostaria de agradecer muito por ter participado aqui. E bom, agora só para finalizar, eu vou mostrar algumas fotos que trazem uma boa lembrança para a gente do Student Chapter. Se bem que eu acho que o professor Cid pode me ajudar na memória aqui, porque isso foi do IONS aqui, professor, foi no 2010, né? É, o IONS aqui, bom, aqui tem um estudante, o Peri... da OSA, né? Certo. Aqui o Euclides, que está mostrando os laboratórios. A Michael Lipson, né? Bom, isso já é um chapter um pouquinho mais recente. Ah, não, é do 2010 também. Algumas atividades sociais que realiza a gente. A festinha, que esse ano também vai ter uma festinha. Eu espero que vocês desfrutem dela, curtam dela. A gente tem uma viagem para Porto de Galinhas, certo? Aí... é uma atividade social também que realiza o Student Chapter. O ano passado teve uma festinha. Eu tenho certeza que o pessoal aqui estava curtindo a física. Se bem que tem umas coisinhas aí, mas eu acho que é sobre a física, entendeu? O professor Júlio Cerulli, o ano passado, com a representante do Chapter. Isso foi no 2012, 2013, 2013 também, 2010. Eu não sei o que aconteceu. O Alan talvez lembre melhor, porque ele está com a cabeça aí, alguma coisa aconteceu. E isso foi uma lembrança do ano passado, foi no nosso evento do ano passado. Então, pessoal, eu queria agradecer pela sua atenção a todos. Eu espero que vocês aproveitem muito esse simpósio e voltem às suas instituições muito motivados para poder trabalhar em óptica. Muito obrigado novamente e, bom... todo o pessoal aqui do Student Chapter vai estar aí para poder orientá-lo se vocês têm alguma dúvida ou alguma outra pergunta. Muito obrigado. Bom, agora vamos ter a palestra.